todos! Tudo bem com vocês? Vamos hoje de Pidmasks. Eu adoro, sou super fã, assisto muito. E hoje nós vamos desenhá-los e durante o nosso desenho irá aparecer diversos personagens do Pidmask. Então fica com a gente até o final, já curte, ativa o sininho e se inscreva em nosso canal. Bora lá?